Hoje vamos até a primeira capital do Brasil, Salvador. E como não dá pra falar de Bahia sem pensar em música, vamos embalar essa melodia e visitar a casa do baiano mais baiano desse lugar, Carlinhos Brown. No programa de hoje, vamos conhecer a casa de Brown, seu projeto social e saber o que ele gosta de fazer quando não tá voando por aí. Aumenta o volume, que o Outdoor Experience by Tideli de hoje tá cheio de sonoridade. Conseguimos uma brechinha na agenda abarrotada desse artista multifacetado. Antônio Carlos Santos de Freitas, mais conhecido como Carlinhos Brown. Ele respira arte, vive para ela. É cantor, compositor, produtor musical, arranjador, percussionista, multi-instrumentista e, pasmem, também é pintor. E não satisfeito, ainda quer escrever um livro. Comecei a pintar, não parei. E são dos quadros que meus filhos botaram aqui na parede. Tenho mais de 1000 quadros, só consegui fazer 2 exposições até hoje. Uma foi no Palácio do Planalto, que essa é uma história a se contar. Inclusive, eu tô querendo fazer esse livro. Carlinhos nasceu em Candial Pequeno, um bairro pobre de Salvador. Começou a trabalhar cedo, mas todos esses dons têm explicação. Meu pai é pintor de parede. E muito cedo, quando ele disse, tá na hora de você ajudar a trabalhar, eu ajudava muito minha mãe a carregar água para lavar as roupas. E meu pai disse, não, vem aqui. Ele chamou para a profissão dele. E aí ele me entrega a pintada do Bongô, que era um exímio pintor dos desenhos musicais, porque ele tocava bongô e era costureiro, hein? Meu pai chegou pro mestre pintado e disse, ele quer ser artista, ensina música para ele. E foi um acerto, porque realmente a música me trouxe uma coisa muito forte. Forte, intenso e perseverante. Ali surgia esse agitador cultural, inquieto e sempre em busca de novas sonoridades para música. Brown é considerado um dos artistas mais criativos e inovadores da cultura brasileira. Tem mais de 800 composições registradas. Conquistou o Brasil e o mundo todo com a sua originalidade musical. É figura constante pelas turnês da Europa. Só na Espanha já fez mais de 40 shows. Ganhou Oscar, Grammy Latino e vários outros prêmios. E é essa vida agitada que faz com que o artista valorize a volta para suas raízes e principalmente para sua casa. E no caso, para mim, pousar em casa tem muito significado. Sentir o cheiro da cidade e aí o cheiro das pessoas que não são só seus filhos, das pessoas que trabalham com você do dia a dia. E isso lhe coloca em um estágio bom de descanso, né? Aquela comidinha que te aguarda. E se você tem um espaço bom para respirar, se a agenda deixar, né? Chega num cantinho, pega um violão, faz uma música. Nesse cenário salvador e cheio de inspiração, tudo precisa entrar em harmonia. As cores neutras dos móveis externos da varanda foram escolhidas por motivos significativos. A palheta neutra em casa, ela dá-se pela importância da atenção da surpresa. Você vai ser visitado. E às vezes um excesso de cores, embora já tive isso, faz com que você canse um pouco. Então é importante que você traga as cores para o seu ambiente. No nosso caso aqui, a gente já tem esse marzão. Para que infligir nesses tons? O olhar do design é um olhar de esperança. De continuar o próximo dia, de continuar a possibilidade do afeto, da relação de um para com o outro. O design ele é muito importante, porque ele instaura nos lares uma compreensão de paz. E é nesse lugar de paz que as cordas náuticas se misturam, dando um charme especial para o espaço, tanto para a decoração como para o conforto dos balanços. As poltronas Painho, projetadas por Marcelo Rosenbaum em parceria com o estúdio Fetiche Design, compõem uma parte da área externa,
dando todo o glamour e aconchego que esse mestre merece. As espreguiçadeiras no tom azulado ornam com todo esse marzão do Nordeste, que segundo o Brown, tem dona. Sabe o que essa casa tem de bacana? Que você pode conversar com a Iemanjá. Isso é um presente todo dia. Ali está a bacia de Iemanjá. Na parte interna, tons nudes para as cadeiras. A mesa com tampo de pedra e o pé em corda dão sofisticação para esse lugar que está sempre repleto de harmonia, porque a família é grande e sempre tem visita. Eu gosto de design, eu gosto de decoração, como gosto de roupa. Vestir-se é vestir-se para o outro. Arrumar sua casa é arrumar para receber a visita, porque todo mundo que entra na casa do outro, ele olha para você, mas olha para o lado, assim, a curiosidade. Curiosidade não falta por aqui. Aí vem a pergunta, será que nessa casa existe um lugar favorito? Eu gosto do banheiro como um espaço de ficar. É um lugar maravilhoso. E de repente, surge um novo cinegrafista para nossa equipe. Vou fazer o seguinte, vou fazer uma tomada assim, ó. Banheiro. E aí está o banheiro inspirador de Carlinhos, com gravação feita por ele mesmo. Geralmente as pessoas perguntam, qual o lugar de inspiração para você tocar? Não existe. A inspiração não é sua, a inspiração recorre ao homem. Você que tem que ter responsabilidade com ela e reagir. Porque às vezes estou no avião, né? Às vezes estou dirigindo e o negócio está vindo na cabeça. E foi assim, em algum momento muito inspirador, que surgiu o projeto Pracatum. Porque desde muito cedo, questões sociais fizeram parte da vida desse músico. A Pracatum surgiu há quase 30 anos a partir da inquietação de Carlinhos de dar oportunidade, condições, né, uma melhoria da qualidade de vida dos moradores do bairro. Então surge quando Carlinhos vai para o mundo e fala, eu quero também isso para esse lugar onde eu nasci e onde eu vivi. A Pracatum é uma escola onde as crianças vão em busca de solucionar as suas curiosidades e saem com novas curiosidades. A Pracatum é sustentada por uma tríade: cultura, desenvolvimento comunitário, desenvolvimento social e educação. E isso tudo muito interligado, né? Não se fala em cultura sem educação, desenvolvimento comunitário a partir do que esse bairro produz como música. É isso que está na nossa espinha, é isso que constitui o trabalho da Pracatum. Então, o nosso trabalho é com o bairro do Candial, mas especificamente dentro da cadeia da música, a gente já formou mais de 15 mil profissionais. Carlinho fazer o projeto e criar e pensar na comunidade foi uma mudança para todo o bairro. Eu digo que era o Candial antes de Carlinho e o Candial depois de Carlinho. Projetos como esse fazem a gente ter esperança de acreditar que tudo pode ser diferente. Os baianos são conhecidos pela força de sua fé e religiosidade. E por aqui não podia ser diferente. Eu não gosto de viver sem a presença dos santos. Né? Eu gosto muito. Os santos para mim têm um significado enorme. Né? Porque é uma das vitórias da cultura negra. E é com todas essas energias positivas que o Outdoor Experience by Tidelli se despede da Bahia. Mas antes de se despedir, será que tem mais alguma coisa importante para a gente saber da Bahia, Carlinhos? E quer saber mais? O melhor momento de dizer estou na Bahia, mesmo pisando a terra, é abocanhar um acarajé e se melar todo de abaraião. É importante. Porque eu acho que a Bahia ela propõe tantas novidades que quando a gente come um acarajé, a gente é de verdade, a ponto de perder a educação normal de visão do outro, que não é assim que se come, mas é assim que se tem prazer. Eu amo estar na Bahia. E tem como não amar a Bahia e os baianos? Agora só nos resta achar um bom acarajé para comer de um jeitinho bem baiano de ser. E como se despedem por aqui? Muito axé!